coração. Depois tu infarta, moleque. Ninguém liga. Ai, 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 tô passando mal. Depois tu morre, dá GG primeiro. Wilson! Eu te tô usando essa esquina, Titão, e MBS, galera! Pegou na bola, Dudão! Nem com pressão! A gente vai pra China, cara! Você não vai pra China! Você vai pra China casa! Aí. Rapaz, o que é esse aqui? Ah, se vai ser que tinha noite! Se vai ser que tinha noite! Se vai ser que tinha noite! Se vai ser que Olá, Brunzerdes. Aqui estou eu, pra contar pra vocês como foram os playoffs da Libertadores do Academy, que já começou em Pain vs Cade, com o Giggs tentando sabotar a play do próprio Mitchell. Deu pra talvez tentar até corrigir um pouco. Opa, bela! Olha que jogo! No Dragão, tudo ocorria normalmente, até o Quartz ir pro Highlight. Giggs vindo na volta, tá avançando o Luz, ele ficou numa situação muito difícil, que ela tem um bom de mês, mas não é o suficiente, primeira bate já saiu e a Pain continua brigando, e não vai pegar melhorar, consegue outra bate, agora sim a Pain. Eita porra! No fim, a Cade ainda tentava segurar, mas os tradicionais não estavam pra brincadeira. Beleza, travou o time da Pain, pode ter ficado perigoso, mas a vida dele vai sendo derretida. A Pain tá muito forte, a diferença de ouro é gigantesca. Vem com a mochila de ouro batendo na cara. Flash pra tentar se proteger, entrada final do Telas, a luta final estoura, todo mundo é puxado. Mas decreto pra um lado, abate pro outro e GG! Vitória da Pain! No jogo 2, começamos com o Quartz dando aula do posicionamento correto pra carregar uma luta. Shemud fica com a galera da Cade, mas a Pain desconta. Pegaram a barra, Quartz faz entrar perdidinho na porradaria, meu irmão. No top, o Hidan tava motivado até demais pra garantir seu farm. Menos ali o Hidan une a falta de flash. Amigão. E agora, interrompemos nossa programação normal pra mostrar essa apresentação de classe do Tela Cinza com seu Amunu. Tempo que eles vão ter pra farmar, podem ter pegado o Hidan. Pegaram o Hidan, mas quem pegou quem? Porque esse Orne aí, meu amigo, não morre não. O Tatu fechou junto comigo. Bato, agora tá virando o Toralto pelo meio do mapa. É atingido pelo Quartz. O Giggs usa ultimate. Resiste. Tá chegando o Sarolu e o Tatu. Fica aqui pra cima do Tatu. Vai pra cá pegar o Tela. Sarolu também. Burro! Eles vão agora pra cima, mas não sei se vão perguntar não. Querem encontrar o Tela. Receba a inteligência. No fim, o Amunu Granada de Bosta usou todos os seus esforços pra carregar a Pain pra próxima fase. A torre tem como matar. A torre não caiu ainda. Lá vem o mod de novo. Na backline do time da Cade, que não consegue ficar de pé. Já morreu ali o que ser. Todo mundo da Pain vem pra cima. O Mortel já era. E meus amigos, não tem mais jeito. É GG. Vitória do time da Pain. Agora em Tuego versus Cade, começamos com o Sururu mostrando maestria na arte de ser derrubado de cima do porco. Pode vala, e o time da Cade começa a lutar melhor, pra cima do Zente. Sarulu criou o abate, não conseguiu. Os minions ainda não vieram, Sarulu tomou um teto, dois da torre de bobeira. O ADD se posiciona, não na cara dele. Sai! Mano, fica na jungle, mata os bichos da jungle, fica parado, pelo amor de Deus. Depois, a situação da Trambigade tava ficando complicada, até o Kissy aparecer fazendo magia. Morteus fica vendido, ele vai sendo detonado, tem que se reposicionar, usou o ultimate, travou a galera, velho entrando no Telas, ele vai saindo vivo enquanto o Tyrion tenta fatiar a galera, fatiar geral, Paula é detonado, aqui a gente tem que recuar um pouquinho, porque os bichos estão voando muito, Kissy se meteu no meio de todo mundo, ele tem que se reposicionar, usa o translocação. Joga muito! Que isso? Caralho, cara bom, pô! Cara bom! No fim, os manitos estavam tomando, sem nem ver da onde. E a partida terminou assim. Com essa posição aqui na parte inferior, Sarulu muito danificado e Gage. Tem o ovo combo da Cade que garante mais dois abates pro Tyrion. Eles querem agora matar o jogo. Que dragão ansioso que nada. Meu Vamos Deus. Pro Ace pra poder fechar a partida. É GG! Vitória da Cade! No jogo 2, começamos com o que se foda, rasgando geral na facada. Quer pegar umazinha. Não conseguiu, mas conseguiu engage. Que você fechou por aqui, o Sarulu. Tem que se posicionar. O que você quer, o abate? Clarante, o Fastiblanjo. E você tá lá no topo contra o DD, hein? Olha como faz. Aí. Tá passando fome aí, meu ousado. No bot, o Morteus chegou mostrando que se a carreira no LoL não der certo, ele já pode se alistar no exército. Ela travado no cataclismo, o Zac vai ser jogado pro alto, lá de trás do Morteus, acerta o primeiro balaço, o segundo também pega, garante a eliminação pro um lado e pro outro também! É o pai, filho, que é o pai! E a Cade tinha vantagem na partida, até começarem a aprontar essas boas palhaçadinhas. Essa cara, ele tá
vem nessa onda, vindo pra cima, tenta o Mega Nato. Não é possível, vou tomar. Ele tá ouvindo. Eles já vieram. Acabou. Safado! Vem de novo, apaga as luzes, essa vez que você chegou naquele lado, instantaneamente todo mundo vira pra cima dele. O Tali tá sendo detonado, mas ele pegou o Mega Nato e a primeira bate já saiu a favor da Kate. Tem que tomar cuidado, é forte o time da Fuego, vão se reposicionando, vão aguentando, o Matai vai tancando todo mundo e a Kate atropelar. Acabou o time nessa porra. No mid, ambas equipes mostravam que estavam motivadas para buscar a derrota. Primeiro com o Balanches, engajando solo. E depois com o super teleporte do Kissy. Uma troca boa. Lembrando que tem Barão. Foi pra isso. Cima o Baula. Deixou. Fala aí, assim, galerinha do mal. Lefão na área. Vai prender ele. No fim, a mesma luta ainda continuou, fazendo o jogo terminar assim. Zarolu também ficou meio vendido, Telas tem que recuar, sua ação da Cade vai complicando um a um, os jogadores vão sendo detonados. O que você cair no meio de todo mundo com uma carne, vai ser mais abate pra Fuego agora. Vai porque eles estão inteiros, eles vêm com tudo, pra garantir 4 eliminações e é GG! Vitória da Fuego! No jogo 3, começamos com os dois suportes, exercendo suas funções, com total perfeição. A galera agora da Fuego mesmo. O Tyron não sabe jogar. Já o Tyron aparecia muito bem nas lutas, sempre usando seu bote de forma muito inteligente, pra apenas marcar o chão. Fuego tá fechado. Lá vem o bote, mas não voltou. Ele tentou. Tyron vem no final. O Dede ainda tá vivo. Vai sair vivo e o Tyron vai morrer. Telas tenta tancar, está com o ultimate ligado. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Mas a VK não desistia e conseguia segurar graças a essa nova modalidade de TP criada recentemente. Conseguiu trazer todo mundo na onda de choque. Passou o trem e esse finalmente pegou. Muito escudo da Fuego. Ainda assim eles perdem um jogador. Vão perder também o Vivo. É um milagre. Olha a Cade voltando. Olha o sonho da Cade. Eles estão conseguindo vencer essa luta. O que TP é esse? O TP atrás do Wave. É só sair da base, não. Mas no fim, a Trump Cade lutou bravamente e conseguiu a façanha histórica de perder pra um time do Lazio. E você tá lá no meio, tomou um taunt, todo mundo vai pra cima dele, usou um decreto. A vida dele tá muito detonada e o Matas garante a eliminação. A galera da Cade agora foi atropelada. Não tem mais jeito, a Fuego vem com tudo. Tilta não, cabeloso! GG! Vitória da Fuego! Agora em Pain versus Fierex. Começamos com o Quartz, enfiando espeto nos otários, logo cedo. Vai ter essa trocação com o Philip. Chegou. Tá chegando por aí, passando só tomar cuidado de um lado pro outro. Ele desviou, outro ataque chegou lá. Isso! Caralho! Mata filha da puta! Mas o Tatu tava tão motivado em conseguir suas marcas que acabou esquecendo que o outro time também tinha mouse e teclado. Pra poder iniciar em alguém junto. Tá. Tomar cuidado. Seus três neurônios do cérebro já não estão se falando mais entre eles, pô. Mas os tradicionais não se davam por vencidos e se mantinham no jogo com essa lutaça. Correndo, mentira, passa do outro lado pra tentar fechar a eliminação. Ô, pegou! Vem pra cima dele. O quarto vai, persegue. Não tem mais luz. Tá sem vida. Vai tentando fazer a boa. O sexo é colocado. Meu Deus! Mas no fim, a Pain Gomes tava mais perdida que Daltônico, montando um cubo mágico, o que resultou na partida terminando assim. Vem dragão pra cima do quarto, mas o Zonya está ativado. Giggs reposiciona, tá fora do covil, mas tá faltando dano nesse momento pro time da Pain poder fechar. Boa movimentação do quarto, joga pra cima do Instinct, ainda não vai sair a eliminação. O Blaze Olive tá solto! E com isso garante também a alma! Vai receber dano e tá lá, Rumi quebrado, Nexus no chão. No jogo 2, começamos com a Pain parando de palhaçada e partindo pra trocação sincera. Tá em posição pra fazer esse tipo de... Gente, é 1v1 com o Trimef, não ganha não? Aqui já tá de BT, né? Ele não tá com o primeiro item completo ainda. Mas olha, se bobear aqui, MF... Mas na torre, desviou o Marvin, a barreira, tá estacando lá! Dois ingressos vendidos pro Circuito Soled. No bot, o Brawl trouxe pra jogo a skin perfeita pra homenagear os debates para a Prefeitura de São Paulo. Vai recebendo dano, a barreira já passou, o Insano tá logo atrás. Passa muito dano, tapete de dano, Marvin puxa a Pokébola, sem nada, ele purifica no fim das contas. Winsome vem pra cima dele, a mordida do inverno vai garantir ele. Nossos comerciais, por favor. No Arauto, o Tatu passou a pegar sua encomenda e ainda deixou claro que de ladinho é muito pobre. Fazer a vinda dele nessa brincadeira e o Tatu, Tatu pegou... Olha o Lee!
triste, rapaziada! De ladinho é muito poggers. O Dica entrando e saindo, que é que W. No fim, o Marvin já tava distribuindo lança pra geral e fazendo a partida terminar assim. Vai se segurando no relógio, faz aqui, corredando quando já acha um instinct, o Winston sem vida nenhuma, o instinct também. Vai pra ser eliminado, ainda pra cima deles, bem pra cima deles, pra buscar mais eliminações. O René tudo bem, ainda vai tentando fazer essa história com o Guidan, vai com mais um atordoamento, não usar como sendo cobrado pela Lilia. Mas olha o Marvin, pra cima do Winston, embaixo na torre, o Quartz vai chegando também, vai acabar sendo eliminado. Faz a Blaze Olive e X-Lu, sem vida nenhuma, devem cair, já vem o triple, cadê? Tá lá! Contra a kill do Marvin! E o time da FIM vem pra vitória, pra levar pro terceiro jogo dessa série! No jogo 3, começamos com o time norte-americano tentando divar o Marvin e tomando uma invertida. Tá tudo achando. O destino dele vai ser complicado, veio o Lâmina, mas ele foi na frente, o Ezinho trocou! Respeita, porra! E os tradicionais não pararam por aí e mostraram que o Magro pode estar em falta, mas a mecânica tá em dia. A lentidão é aplicada, tá chegando a XU também, ele fecha mais um pegou! O ultimate do Tatu! Trouxe o instinct de volta! Essa fronte, o Tatu tá do ladinho dele, olha o Bart, segunda tinha colocado pra cima de dois! Meu Deus! O ultimate do Tatu pega do outro lado, só que o Bart tá no meio do pagode, vai ser eliminado. O Marvin acaba indo muito longe também, a Blaze Orb deve ter trollado muito. Ele morreu de flash também, tomou o ultimate... Tomou na torre! Vai tomar do seu ruim! Rui do caralho! No top, tínhamos um agente infiltrado, claramente trabalhando para o bem da nação brasileira. Mas ainda assim tá tranquilo. Olê! Com a sentinela ali na tribuna, tentou engage o Philip. Lá atrás, tá vendo a chegada da frente, olha, que veio pelo top, tirando pressão para as Philip. Tá nesse ponto, a flecha está. Ele fez de novo! Ele fez de novo! Mais uma vez! Ele é incansável! Quer ouvir? Tá muito feio jogando. O flash do Quartz foi maravilhoso. E aí, na cratera. E a partida ainda estava equilibrada, até as equipes irem pra luta, que faria a série terminar assim. O dragão tem vai mega. Caindo aos poucos, o Vidan tem mega. O Tatu recebe a labareda, mas pegou! A Blaze Orb. Olha o time da Pain fazendo a bola. Muito bem, joga todo mundo no paquete. A Pain tem gigante colossal pra cima da Pain. Instinct devolve a eliminação, o Felipe também, ainda no fim das contas, olha o Marvin já com 3 eliminações, ele pode vir pro penta, pode tentar buscar pra cima do Instinct, o Quadra... Não vai dar penta, não vai dar penta! O Renan recebe um pouco de dano, e agora? No flash, o Instinct já gastou a barreira, sem vida eliminado, mas gasta, garante a eliminação, foi a frente XU, mas o Zonya, o Bate, o Mega Nar na parede, o Stone embaixo, não tem pra onde ir, é Big Game na grande final do America's Challenge! Foi mais uma Libertadores do Academy, falou com Zedes, até o próximo vídeo, com muito mais jogos. Porém agora, fiquem com imagens da mais forte torcedora brasileira, ao ver um time da nossa região, perdendo para Pedreiros do Laz. Acorda aí, desgraça!